Bom dia, Rosana, bom dia, querida. Sônia. Prometeu e veio hoje ensinar a gente a fazer essas rosas de tecido, que podem ser usadas de várias formas, né? Sim. Inclusive, eu estou pensando até numa floreira. Fica também muito legal, né? Bom, é fácil de fazer. Por quê? Em primeiro lugar, todo o material você encontra na Monidai. A Rosana é uma das vendedoras e, como todas, entende muito de artesanato. E aqui é um lugar bem próximo, tá aí o telefone na telinha, no centro, na Maracaju, onde você pode marcar vários cursos com preço apenas do material. Verdade. Não é verdade? Uhum. Bom, eu não vou atrapalhar, sabe por quê? Para eu prestar atenção, cuidado, eu vou pegar o meu óculos e vou ficar sentadinha, porque daí eu vou aprender a fazer também. É com você, Rosana. Hoje nós vamos ensinar flores de tecido no frisador. Normalmente o pessoal acha que o frisador, que essa peça, ela é utilizada só para fazer peças de EVA. Mas não, hoje nós vamos ensinar que também dá para fazer flores de tecido com ela. Para fazer a flor de tecido no EVA, vai ser necessário uma goma para tecido. Que você pode estar trabalhando com goma, tem de várias marcas, né? Mas desde que ela seja para tecido. Tecido 100% algodão, tá? Você vai trabalhar sempre com tecido 100% algodão para ele aderir melhor à goma. E o frisador, que são as peças fundamentais para a gente começar a flor. No caso, a gente vai aprender a fazer a rosa no frisador. Para você frisar ela, o que você vai fazer? Você vai pegar o tecido e vai utilizar da goma dele. Você vai passar ela com um pincel até ela ficar bem encharcadinha, numa superfície bem plana, que ele vai ficar bem esticadinho. Ele vai secar, aquele tecido vai ficar impermeável, bem durinho. Aí você vai poder recortar o molde, o tamanho, o que você quiser, para você modelar. No caso, eu vou modelar essas pétalas de rosas aqui, ó, que vai dar esse efeito no final. Aqui eu utilizei o próprio frisador, para mim ter mais ou menos um tamanho padrão da pétala. Você pode cortar um quadradinho, de repente você pode cortar um redondinho, mas aqui já sai, você não vai aproveitar bem o seu tecido. Então, o que eu fiz? O frisador, é necessário ser aquecido. Para trabalhar com tecido, tem que ser um frisador de metal. Porque existem vários outros tipos, mas aqui, nesse caso, tem que ser o de metal, que é o mais utilizado, é o indicado. Você vai aquecer essa peça, ó, ele encaixa. Ó, ele é de rosquear. Então, esse cabo aqui é pra não queimar a mão mesmo. Você vai aquecer isso aqui, ó. Vai aquecer ele e vai colocar seu tecido já impermeável, com o tecido já engomado, e vai simplesmente encaixar. Quando você encaixar, automaticamente ele já vai frisar e vai sair com a pétala assim. Ele entrou em contato com o oxigênio, saiu daqui, ele já esfriou, ele já endureceu. Ele fica bem durinho, ó, já tá duro. Por causa da goma. Você vai fazer várias peças com o seu frisador. Aqui eu já fiz algumas pecinhas e eu vou começar a montar ela mais ou menos como que ficaria a rosa. Aqui eu tenho um arame, esse aqui é aqueles aramezinhos para decoração de flores, ele já vem capadinho, ó, com fita floral, que nós temos também na loja, e é bem mais prático. E vou precisar também da cola quente. Para começar, eu vou fazer o miolo dela, ó. Eu vou começar com a cola quente bem aqui no meio. E vou fixar o arame. Ó, fixei. Prendi. Vou vir novamente com a cola quente. Pra fechar ela, ó. Dei o miolo. Agora eu só vou começar a encaixar as pétalas de acordo com o meu quiser, tá? E ele é super rápido. Ó, já tá quase no final dela, você mesmo modela a rosa que você quer, a quantidade de pétalas que você achar necessário. Aqui, ó, digamos que eu quero que ela fique desse tamanho. Se você quiser mais, você pode acrescentar mais flores, mais pétalas nela. Pra dar o fechamento dela, eu vou cortei, com um pedaço de feltro, cortei uma sépala em formato de estrela, que vai ser o acabamento dela, pra esconder o arremate da rosa. Eu puxo ela até aqui e venho com a cola também pra fechar, ó. Eu sempre gosto de puxar a cola pra cima das pétalazinhas da sépala pra poder fechar totalmente.
Ela fica assim. Aí no final, eu sempre gosto de diminuir ela do tamanho que você quiser, para encaixar ela no meio do teu arranjo. Aqui nesse arranjo, eu coloquei uma bola de isopor, né? E fiz as folhas com tecido também, ó. Com o mesmo tecido, usei as folhas. Eu gosto muito do tecido para poder fazer as folhas, para dar um acabamento, já que é todo no tecido. E no final, eu coloquei o acabamento de musgo, só para dar o efeito da graminha. Você pode estar trabalhando com uma caixa de MDF, que eu utilizei também do mesmo tecido para decorar. Coloquei um lacinho com uma fita. Você pode estar usando um vaso de, talvez, de porcelana, de repente um vaso de barro. Pode estar usando um potezinho decorado. Então, assim, a questão do vaso já vai da criatividade mesmo. Aqui a gente adaptou todo ele na base do tecido. Aproveitamos o máximo possível que a gente pudesse do tecido. E é uma opção ótima também, tanto para decoração, como é uma ideia que você pode estar fazendo broches, essa flor você pode estar trabalhando com arranjos de cabelo. Então, o frisador, ele tem várias funções. Aí a criatividade da pessoa fica por conta de cada um. Bom, consegui ver tudo com meu óculos, legal. E aqui vocês têm os moldes que estarão disponíveis já na terça-feira no nosso site, o endereço está aí, na revista Mude também do dia 5. Então aqui é tudo explicadinho, né? Tudo explicadinho. E o endereço da Monidai está aí para você comprar todos os materiais, fazer cursos e aproveitar bem. Porque agora, para novembro e dezembro, muita coisa de Natal, não é? Muita novidade, bastante criatividade. Querido, obrigada. Obrigada a você. Tá? E não sai daí, porque a gente continua.